Morávamos em uma casinha aqui do lado, duas casas para o lado, em que ela tinha 28 metros quadrados, assim. E eu acho que ela não comportava todas as coisas que a gente faz, né? Tem a nossa filha. A gente tem um ateliê de arte, tem marcenaria. Eu sempre tive muito dessa inquietação, assim, de eu querer modificar e colorir. Vira o sofá, aí pega a estante, põe pra lá, aí não sei o que, aí vamos pintar, sabe? Esse aqui é o hall entre o quarto da nossa filha Flora e o nosso quarto. Proposta pra cá foi a gente fazer um ambiente mais orgânico e vivo. E a gente preencheu com muitas plantas, que é o que a gente sempre teve, assim. A ideia foi a gente trazer tons mais terrosos mesmo, para conversar ainda com esse lance dos elementos naturais. Esse aqui é o meu quarto e da Thaís. Essa peça principal aqui em cima, ela é desenho e pintura e execução toda nossa. Aquela mesinha de cabeceira, um tronco que a gente encontrou na rua. A gente vai trazendo a nossa personalidade para casa. Eu acho que quando eu vejo a casa colorida, ela vira uma extensão de mim, sabe? Então eu sempre tô, uma palheta que eu olho e falo, nossa, eu tô vestida com a cor que também tem na minha parede, sabe? A grande ideia aqui para nossa sala foi sim fazer uma galeria de artesanato brasileiro. E a partir disso a gente veio trazendo o nosso acervo, algumas coisas que a gente foi adquirindo com o tempo, algumas coisas de viagens. Quando eu penso nessa parte dos interiores, do design em si, eu penso no conforto. E quando eu digo esse conforto do design, é um conforto da nossa alma. Aqui para o quarto da Flora, a gente tentou trazer um pouco dessa ludicidade através das cores, através das formas geométricas e através das expressões. Eu não tive quarto, quando pequena, né? Eu morava numa casa bem pequenininha e eu acho que hoje eu proporcionar um quarto para minha filha, onde ela tem espaço para brincar, para explorar, né, a infância dela é muito bom. É uma casa onde eu posso criar dentro do ambiente, e não ter medo de ousar, né? Eu e a Thaís, a gente tem essa coisa de um complementar o outro, né? A gente cria ambientes juntos e a gente cria uma filha e um cachorro e uma calopsita juntos. Casa misturada com um afeto se torna um lar, assim.